Alguém na escada já à tua esquerda. She was in karaoke a second ago. Estão dentro do A, não tenho certeza. She's literally 1 HP, don't know where. I can see jump for you, jump is clear. Nice, good shit. É safe e eu estive a fazer trocações com ela lá para o resto. E não morria a vaca. Ela comeu o site, puto. Pois comeu.